Hebraico Bíblico. Gênesis 4, 4 e 5. Bereshit Dalet Dalet E. Vehevel Revi Ganhu. Mi Behorot Sono. Umehel Vehem. Isha Adonai El Hevel. Ve'el Minehato. Ve'el Caim. Ve'el Minehato. Lo Sha'a. Va Ihal Le Caim Me'od. Va'i Pelu Panaif. E Abel também trouxe dos primogênitos, das suas ovelhas e da sua gordura. E atentou o Senhor para Abel e para sua oferta. Mas para Caim e para sua oferta não atentou. E irou-se Caim fortemente e descaiu-lhe o semblante. Ve Revel e Abel. Revi. Trouxe. Revi. Trouxe. Revi. Trouxe. Ganhu. Também ele. Gan. Também. Ru. Ele. Mi Behorot. Dos primogênitos. Mi. Dos. Behorot. Primogênitos. Mi Behorot. Tsonou. Das suas ovelhas. Tsonou. Das suas ovelhas. O me hel verhem, e da sua gordura. O me hel verhem, e da sua gordura. Vá e chá, e atentou. Vá e chá, e atentou. Adonai, o Senhor. Adonai. O Senhor, Adonai, o Senhor. El Revel para Abel. El Revel para Abel. El Revel. Ve El Minehato e para sua oferta. Ve El Minehato e para sua oferta. Ve El Caim. Mas para Caim, vê el Caim, mas para Caim, vê el Minehato, e para sua oferta, vê el Minehato, e para sua oferta, lo Sha'a, não atentou, lo Sha'a, não atentou. Vá Ihar. Eirou-se. Vá, irar, e irou-se. Lê, Caim. Caim. Lê, Caim. Caim. Meod, grandemente. Meod, grandemente, muito. Meod. Vai pelu, e descaiu-lhe. Vá, e pelu. E descaiu-lhe. Panaiv, sua face. Panaiv, seu rosto, sua face. Panaiv. Se inscreva no nosso canal. Semeie seu like e seu comentário.